Hoje vou assistir mais um vídeo de Minecraft Pocket Edition. E bom, galera, vou jogar um Skywars meio diferente. Vou ajudar vocês a como criar esses Skywars. Vocês vão apertar aqui em jogar, amigos, adicionar amigos. E vocês vão ter esse negócio aqui azul. Vocês vão apertar nele, endereço de IP, né? Vocês vão colocar o seguinte: play ponto bro block nlns ponto xyz. E daqui na porta, pessoal, você vai tirar tudo isso aqui. E vocês vão colocar 20373. E aqui você coloca qualquer nome. Colocar isso aqui. Daí carregou, pessoal. Deixa eu entrar. Esses eu coloco aqui, ó. Barra. Register. E a senha. Vou colocar beta. Beta, pronto. E você tá registrado, pessoal. E agora nós estamos registrados. Agora é só a gente vir aqui nesse portalzão aqui grande. E agora a gente vai ter que esperar, pessoal. Até que vai ser rápido, pessoal. Já tá quase acabando já. Pronto, pessoal, estamos aqui. Nossa, dá pra ver muito lindo aqui. Será que não vai dar tempo? Ah, vai cair. Então, pessoal. Pronto, pessoal, estamos aqui no mapa. Caraca, tem muito item, velho. Caraca. Pessoal, quanto item a gente tem, pessoal? Caraca, velho. Pessoal, que Skywars é esse? Eu nunca vi um Skywars que tem muito item, velho. Caraca, mano. Caraca, que isso, velho. Tanto item bom, velho. Esse aqui é um Skywars Troll, só pode, né? Que isso, meu. Que isso, velho. Não, é um Skywars Troll, hein. É um Skywars Troll. É um Troll. Porque que isso? Que maneira, velho. Que maneira. Vai ter maçã dourada, velho. Tem maçã dourada. Que isso. Pessoal, tamo muito bom, tamo muito bom. Não vou mentir, não. Não vou mentir, não. Tá muito bom. Que isso, meu. Que isso. Vou pegar esses dois diamantes aqui pra gente depois fazer uma espadinha de Dima. Ah, vamos fazer agora, né? Tá, só que não tem madeira. Que isso? Ô, pessoal, tem um hacker aqui. Tem um hacker. Morreu. Morreu. Quebrar aqui a madeira. Ele foi um hacker que morreu. Que isso? Eu nunca matei um hacker, pessoal. Por isso que as pessoas me chamam de hacker quando eu vou jogar Skywars. Só porque eu matei um hacker. Eu matei um hacker. O motivo disso é muito grande. A nossa espadona de Dima. Pronto, nós, pessoal, estamos feitos. Estamos feitos. Nossa. Já foram pro meio. Foi um hacker pro meio. Vamos aqui pra ilha do lado, né? Já que ele perdeu um trouxa. Ah, mas o cara também tinha que ir voando. E tinha que ir voando pra minha ilha. Acabou morrendo. Bom, vou pegar um peitoral usando de Dima. Pessoal, tamo fudima. Tamo fudima. Vamos lá pro meio matar o carinha que tá ali.
já que nós estamos. Estamos Fudima. Estamos Fudima. Vamos rápido antes que ele venha voando, pessoal. E mata a gente, né? Vem, cara, você não sabe voar, não? Caraca, velho, eu pensei que você sabia voar. Vem, voa aqui, então. Vem brigar comigo. Vem, carinha. Pessoal, pensei que ele sabia voar. Não sabe mais. Perdeu. Perdeu a força de voar. Pessoal, matamos! Matamos, pessoal, matamos! Caraca! Caraca! Pessoal, ganhamos uma partida épica aqui no Skywarzão aqui. Bem louco. E, pessoal, se vocês quiserem que eu jogue mais Skywars, deixe seu like, pessoal, né? Eu mostrei. E o IP vai estar aí na descrição. E a porta também vai estar aí na descrição. O IP do server. E a porta, né? Eita, quase que eu caio ali. Pessoal, não sei, não... Ai! Não tem só aqueles Skywars, pessoal. Não sei como eu vou subir daqui pra mostrar. Calma aí, ó, tem uma ilha ali. Eita, já é uma ilha. Deixa eu subir aqui. Pessoal, não tem só aqueles Skywars. Você pode escolher o Skywars, tipo, eu quero ser do time verde. Amarelo, que é time azul. E, pessoal, aqui tem todo tipo de Skywars, pessoal. Todo tipo. É tipo aqui, é Survivor. É um Skywars, só que tem que sobreviver. Aqui tem o Skywars. É, aqui tudo é de PVP, Skywars, pessoal. Tudo de briga, pessoal. Tipo, sobrevivência, pra você sobreviver, pegar madeira. Tem baú também. Mata os carinha. E eu também tenho esses negócios aqui, que você é um Skywars diferente. Tem todo tipo de Skywars, pessoal. E se você gostou desse server, pessoal, deixe seu like e se inscreva no canal se você é inscrito ou se é novo aqui, né, pessoal? Eu adorei esse Skywars e o primeiro vídeo a gente já ganhou. E tchau, pessoal, fui. Até mais.